A fogueira de São Pedro tem origem e tradições religiosas e culturais do catolicismo popular, especialmente no Nordeste do Brasil. Ela está ligada às celebrações do ciclo junino, que homenageiam três santos: Santo Antônio, São João e São Pedro. Segundo a tradição cristã, a fogueira de São Pedro simboliza fé, luz e proteção. Diz que a irmã de São Pedro, para avisar o santo sobre algo importante, teria acendido uma fogueira como sinal. Assim como a fogueira de São João, a de São Pedro também representa o calor humano e a união das comunidades e a continuidade das colheitas. A comemoração acontece no dia 29 de junho, com festas, danças, comidas típicas e a tradicional fogueira, que é acesa em sinal de devoção ao santo, considerado padroeiro dos pescadores e guardião das portas do céu. Eu vou morrer no banho. Vai se sentar aqui, vai deixar